Ó, Araçatuba vai ganhar um novo empreendimento imobiliário. A Pacaembu Construtora, eleita a segunda maior construtora do Brasil, escolheu o município para investir. O bairro planejado vai contar com 541 moradias. O lançamento está sendo hoje e quem está lá acompanhando tudo isso ao vivo é a Priscila. Ô Pri, fala para mim, essa construtora investiu pesado, né? Boa tarde para você. Mais de 89 mil milhões de reais. Rodolfo, o que a gente sabe é que todo mundo, o sonho do brasileiro, o sonho da casa própria está entre os principais sonhos. Só que a gente sabe que é muito investimento, porque isso aqui, ó, é suor. Então você precisa estar muito seguro quando você decide investir para comprar a casa própria. Então, o que eu já me procurei? Já procurei saber aqui quais são as condições. E eu já vou lhe falar. A proposta do lançamento Nova Araçatuba é justamente oferecer para essas famílias que possuem a partir de renda familiar de R$ 1.800. Você consegue até ter um desconto de subsídio de mais de R$ 50 mil, um restante para parcelar e a construtora Pacaembu ainda te oferece de graça a documentação da sua casa. Só que tem muito mais ainda que vai fazer convencer os clientes que podem vir aqui justamente para o lançamento dessa construtora. Bem aqui de frente à Praça Rui Barbosa, o pessoal está todo aqui, ó, esperando para captar os clientes, para conhecer esses clientes e oferecer toda a estrutura e mostrar para vocês o que precisa ter uma casa, né, para caber um coração e o sonho de uma família. Vamos conversar com Giliano Mendoza, gerente comercial aqui. Seja muito bem-vindo. Vocês que começaram lá em Marília com um sonho que aumentou, mas a essência desse sonho é o mesmo, atender famílias que precisam. Exatamente, né? Boa tarde a todo mundo. Esse sonho começou, né, um sonho menor, né, para a cidade de Marília, interior de São Paulo todo. Então hoje nós temos mais de 30 anos, né, de empresa, 30 anos realizando sonhos, né? E realmente esse é o principal motivo, né, da gente estar aqui. Né? O lançamento é hoje e já tem muita gente comprando já os lotes, reservando inclusive? A gente até se surpreendeu, né? Está acontecendo esse lançamento hoje, as vendas começaram nós abrimos para venda hoje, então assim, o resultado está sendo sensacional, né? A gente espera mais de 300 pessoas entre hoje e amanhã aqui na loja. Tem um diferencial das condições, porque justamente a faixa de financiamento, ela abrange muito mais essas pessoas que precisam. Quando a gente fala de renda a partir de R$ 1.800, é a renda familiar. Então, assim, qualquer pessoa hoje, né, se for casado, você pode juntar a renda com qualquer outra pessoa da tua família. Então, automaticamente isso é sensacional. Você consegue colocar para todo mundo. Olha aqui que bacana. O que que é isso? Oh! Mas é assim que vocês finalizam? Que a gente finaliza. O cliente. Muito bem, dá licença aqui, foi esse sino aqui. Você já sabia que tinha comprado, mas o sino precisa tocar? Precisa. Precisa para poder mostrar a minha conquista, para todo mundo ver. E não perder a fé, porque a gente tem que ter a fé em Deus que a gente conquista, a gente chega lá. Parabéns, viu? Parabéns pela sua conquista. Obrigada. Lembrando que para vocês virem até aqui, em frente à Praça Rui Barbosa, todos os sábados, de manhã até a 1 da tarde, para você conquistar seu sonho. Rodolfo? Muito legal, Priscila. Parabéns, né, para essa cidadã de Araçatuba que conquistou a casa própria dela. Dá os meus abraços aí para ela, tá bom? Bom trabalho, obrigado pelas informações.